D'avoir une solution au problème sans négociation. Senhor Presidente, parece que a situação agravou-se bastante desde há alguns tempos para cá. Penso que estão bem informados do processo da libertação de Moçambique. Sobre o processo da libertação de Moçambique. A luta pela conquista da independência foi conduzida pela Frente de Libertação de Moçambique e mais ninguém. A luta pela conquista da independência da República Popular de Moçambique foi conduzida pelo Front de Libertação de Moçambique. E a potência colonizadora, em 7 de setembro de 1974, assinou os acordos de Lusaka para transferir os poderes para Frelimo. E a puissance colonizatrice, em 1974, au mois de septembre, signé les accords de Lusaka pour le transfert des pouvoirs pour le Frelimo. Nunca houve duas forças aqui neste país. Il n'y a jamais eu deux forces dans ce pays. Existe a Frelimo que une e organiza o povo. Il n'y a que le Frelimo qui unit et organise le peuple. Frelimo significa cada um dos cidadãos moçambicanos. É Frelimo. Ça veut dire que chaque citoyen moçambicain est le Frelimo. Nós fomos à base. Nós vamos ter a base. Quer dizer, introduzimos nesta região a civilização de igualdade, de antirracismo, de justiça social nesta região. Com a resposta como jornalista, eu quero a minha resposta como político. Vamos lá combinar. Vamos conciliar os interesses do jornalista e do político. D'accord. Correto. Sabe o processo da libertação do Zimbábue? Conhece a como o processo de liberação do Zimbábue? É por isso que somos alvo. É por isso que somos assim. Lê o livro, como foram criados esse RENAMO, MNR, África Livre, FUMO. Acompanhou o processo da formação? Esse RENAMO. Tem a capital, Lisboa. A capital, Lisboa. É um movimento dos portugueses. É um movimento português. Que utiliza os pretos como instrumento de destabilização. Que utiliza os noirs como instrumento de destabilização. O atraso do colonialismo português. A França nunca fez isso. Nunca reorganizou para destruir a sua antiga colônia. Isso é o retardo do colonialismo português. A França não jamais fez isso. Inglaterra, não. A Inglaterra não. Negociar de novo com os portugueses? Negociar a novo avec les portugais? Negociamos com a África do Sul para não haver agressão e boa vizinhança. Nós vamos negociar com a África do Sul. Os mentores. Do bom voisinagem. Os organizadores dos marginais, dos lumpen, dos antissociais. Os organizadores dos marginais, dos antissociais. Esta guerra imposta ao povo moçambicano tem objetivos e interesses alheios nacionais. São exteriores, são interesses exteriores, não são interesses do povo moçambicano. E este fenómeno para nós é novo em África. Mas na Europa, onde triunfou a Revolução, por exemplo, mesmo a Revolução Francesa, houve contra-reação, correto? Na Europa, onde a Revolução triunfou, na França, e correto? Aqui a Revolução. Na União Soviética, na China, na Coreia, em Cuba, em toda a parte. Negociar com mercenários. Est-ce qu'on peut negociar avec des mercenaires? Est-ce que vous croyez que... Quem é o líder? Podem trazer os líderes de RENAMO? Est-ce que on peut amener les leaders? Sabe o que quer dizer RENAMO? Sabe o que sabe dizer RENAMO? Restos mortais. De restos mortais. Monsieur le Président. É a quinquilharia do colonialismo. A quinquilharia do colonialismo. Déchets du colonialisme. Monsieur le Président, alors vous croyez finalement que quand il y aura la fin de l'apartheid en Afrique du Sud, les problèmes du Mozambique
Não só de Moçambique, de toda a região. Lá, c'est les problèmes de toute la région qui seront résolus. Os bandidos são instrumentos do apartheid. Parce que les bandits sont les instruments de l'apartheid. É a política de africanização da guerra. La politique de africanisation. Neste caso, eu diria pretização. Preto matar preto. Em defesa do apartheid. En défense de l'apartheid. Correto? Et alors, balkanisation. Alors finalement, quelle a été la portée de l'accord de Komati-Port? Qual foi então o alcance, o impacto do acordo de Nkomati? Reduziu o ataque direto das forças da África do Sul. Ça réduit juste l'attaque directe des forces d'Afrique du Sud. E a concentração das suas forças nas nossas fronteiras. Mas as forças belicistas continuam a apoiar os bandidos. Et vous parlez beaucoup en ce moment de la restructuration des forces armées mozambicaines. Quels sont les moyens dont vous disposez pour atteindre ce but? Muitos meios agora. Muitos meios, incluindo a França. Compreendeu que somos vítimas de terrorismo internacional. La France a compris que nous sommes des victimes. Compreendeu a França. A Itália, a Grã-Bretanha, incluindo os Estados Unidos da América. Por isso é preciso utilizar esta compreensão dos vossos governos e dos vossos povos. É esse o nosso potencial. Mais réorganiser l'armée, c'est pas simplement acquérir de l'armement. Non. Alors c'est quoi encore réorganiser une armée? O material é importante. Le matériel est important. A ajuda exterior é importante. Mas o fator decisivo é o homem. Mais le facteur décisif est l'homme. O homem moçambicano. L'homme moçambicano. Alors de ce point de vue-là, vous pensez peut-être changer les hommes très rapidement, puisqu'il faut une solution rapide. Jovens. Estão aqui jovens. Les jeunes. Voilà. Estão aqui jovens. Les jeunes sont là. Estão aqui jovens. A guerra é feita pelos jovens. La guerre est faite par les jeunes. Injetar sangue novo no exército. Il faut injecter du sang nouveau. Universitários. Il faut des universitaires. Institutos superiores. Institutos médios. Instruídos até o ensino secundário. São, é isso que nós chamamos de estruturação do exército. Capacitar os homens. Para tirar 100% do rendimento das armas. Aqueles que fazem do seu corpo instrumento para a execução das decisões tomadas pelo cérebro. De leur corps l'instrument pour exécuter les décisions qui viennent du cerveau. La violence qui est là, en Europe. Restons à voltar, je ne sais pas à quel temps. Depois de alta civilisation que vous atingiez. Après avoir atteint un haut niveau de civilisation, vous êtes en train de reculer. Monsieur le Président, tout récemment, vous avez dénoncé en public un moment isolé. Alors, quand on vient au Mozambique, même rapidement, on a quand même l'impression que les terroristes, les bandits armés, la RENAMO, enfin, il y a beaucoup de terminologie, se manifestent tá bem, mas un peu partout. Senhora journaliste, quais sont les arbres de RENAMO en Mozambique? Ils sont les cibles. Les arbres, les cibles. La RENAMO, ici. Vous pouvez répondre. Vous pouvez me répondre à cette question? Primeiro, são as crianças, são as mulheres que são raptadas, cortar os seios, cortar o nariz, violá-las e assassina. É um agente político este. Monsieur le Président, il y a quelques jours, vous avez dénoncé en public des infiltrations de l'ennemi ou des ennemis dans les structures même de l'État. Oui. Est-ce que vous pouvez... Demandez au Premier ministre. C'est une question pour la poser au Premier ministre.
Olá. Voltemos às negociações. Revenons à negociação. Querem que Nicarágua negocie com a contra-revolução? Vous voulez que Nicaragua négocie avec la contre-révolution? Quer. Est-ce que vous voulez cela? Querem que a China negocie com Taiwan? Est-ce que vous voulez que la Chine négocie avec Taiwan? Por que é que vocês europeus, conhecendo os líderes do terrorismo, não fazem negociações com eles? Pourquoi vous, les Européens, connaissant les leaders du terrorisme, vous n'arrivez pas à négocier? Nos vossos países, violência é tal. O terrorismo bombista é tal. Dans vos pays, il y a une importante, un important terrorisme. Eu retomaria a frase da senhora primeiro-ministro da Grã-Bretanha. O terrorismo, esteja onde estiver, seja onde for, deve ser combatido e destruído. O terrorismo. Não se negocia com o terrorismo. Je reprends les paroles. Não se negocia com o terrorismo. Thatcher, quand elle dit que le terrorisme, qu'il se passe n'importe où, il doit être combattu. On ne négocie jamais avec le terrorisme. E este nosso terrorismo, quando fazem das mulheres seus alvos, cortando os seios. E por ce qui est de notre terrorisme, lorsque les cibles en sont les femmes, à qui on coupe. Violar as nossas mulheres. Violices, raptar as crianças, assassiná-las, queimar as populações fechadas nas pajotas. É um ato político. Ou é autêntico terrorismo? Já não é destabilização isso. São criminosos, assassinos antissociais. Nem antipatriotas são, nem têm consciência. São drogados. Negociar com os drogados. Para meter como ministro no nosso governo, drogado. Vocês ficam contentes? Têm respeito pelo nosso governo? Aliado dos belicistas militares da África do Sul. Esses militares da África do Sul, contrabandistas. Ces militaires d'Afrique du Sud sont des contrebandistas. Como que se chama? Contrabandistas e quê? Contrabandistas. Traficantes. E alors, quelle est la solution? Ao interesse da África do Sul negociar com os fantoches, agentes, instrumentos do apartheid, negociar com eles. Est-ce qu'on peut donc négocier avec les fantoches, les agents de l'apartheid? On peut négocier avec eux. Mais, Monsieur le Président, comment arriver à bout de ces bandits par la force? Est-ce que la force est suffisante? Les bandits sont apparemment dispersés dans tout le pays. Comment faire? Monsieur le Président, c'est tout. Estruturado, civilizado, forte, com tradições de guerra, derrubamos. Agora, agrupar os bandidos armados através das armas de novo, cano das armas, fogo das armas. Vou lhe convidar depois. Dê-me tempo para te convidar, hein? Donc, donnez-moi le temps de vous inviter pour que vous puissiez voir cela prochainement. Que vous dénonciez. C'est normal. Ça, c'est normal. Mais normal. É que tem muitos inimigos nosso aparelho de Estado. O nosso poder, a maneira como foi conquistado esse poder, a maneira como é exercido esse poder. Pouco que temos, distribuímos por todos. Não fica nas mãos de um punhado. Então, não agrada. Infiltram-se, deixam-se corromper. E como há dificuldades? Pode-me dizer, depois da Segunda Guerra Mundial, as dificuldades que tinha a França? Por que é que estão a estranhar? Les difficultés que la France avait subies. Et era já estado há quantos anos a França?